Jaguaré com a direção de prova, vai pintando a luz vermelha, ela se apagou. A partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Está aberta a temporada 2022 da Stock Car. E começamos acelerando juntos com o Thiago Camilo, dividindo curva com Gabriel Casagrande. Já começa no clima quentíssimo a Stock. Julinho Campos já ganha ali a terceira posição do Galide. La pena. E aí já tem gente ficando. Serginho Gimenez já ficou. Tocou o carro. Ó o Galide. Galide vai se defendendo do ataque do Daniel Serra. O Julinho Campos vem aqui pra frente pra terceira posição ali. Colado no Thiago Camilo. Vem de trás ali também o Gaetano. Tentando ganhar posições. Vem na briga. Bruno Batista já dá uma balançada ali na zebra na curva do lago. E olha aí o Denis Navarro, já na disputa com o Kodair, leva vantagem ali na junção. Lindíssima disputa. Chegou lindo e chegou por dentro ali o Denis Navarro, e tá aí o Bruno Batista. E aí a disputa familiar, né? E o toque do Gimenez foi com o Cezinha Ramos já tá com o carro ali, com a fibra solta. Olha a disputa dos Batista aí, rapaz. Felipe Batista, Bruno Batista, Nelsinho Piquet. Aqui na frente o Felipe Massa vem segurando a onda. Segura o ataque ali do Marcos Gomes. Lá de trás o Alan Kodair tenta alguma coisa. E aí tem os lados sincronizados. Bruno Batista, Felipe Batista, que o não são familiares. O balé sincronizado dos Batistas. O Felipe já vai voltando. O Bruno demora um pouquinho mais pra voltar. Perde posições ali, o Felipe já vem com o botão do push acionado. Vamos ficar de olho, Marcos Gomes segue no ataque para cima do Felipe Massa. Já mais adaptado ao carro também o Felipe Massa, mais adaptado o Tony Canaan. E o Denis Navarro vai ali para a área de escape. Tomou um toque do Pedro Cardoso. No final da reta, aí o Gimenez já vai recolhendo também o carro para o box. Tá com a lateral ali avariada. Ocupar o espaço, agora já começa aquele esparramo do pelotão. E olha o Ricardinho Maurício pra cima do Suzuki. Meteu por dentro ali o Ricardinho. Sem puxa, hein? Sem puxa, Ricardinho. Sobe na zebra, usa tudo que pode do espaço ali por dentro. Ele passa no primeiro momento, o Suzuki tenta dar o troco. Vem Ricardinho Maurício. Ele achou que o Suzuki ia espremer ele, né? Você vê como ele se jogou pra zebra. E ele até perdeu tempo ali e pode até ter danificado o assoalho. Aliás, os carros da Eurofarma, é raro não ver eles como protagonistas, né? Décima posição para ele, baita ultrapassagem do Ricardinho Maurício. Rapaz, olha onde foi o Beto Monteiro, meu amigo. Olha onde foi o Beto Monteiro. De equipe, ele e Cacá Bueno. Ih, olha o capô lá do carro do Beto, rapaz. Não tá enxergando nada o Beto Monteiro. A primeira etapa do ano passado em Goiânia aconteceu exatamente a mesma coisa. Não sei se ele tem alguma coisa com isso ou se o carro se revela contra ele porque ele anda de caminhão. Vai entender, né? Puxa acionado por perdeu dentro. Perdeu o ponto de freada. Olha lá. Abraço. Aí eu vou apelar pra... Pistinha suja, né, Pingão? Vou apelar pra experiência do nosso piloto aqui, né? Puxa acionado, reta oposta, freada pra fazer o lago e por dentro, Pingo. Não, difícil dar certo, né? Por dentro, difícil dar certo mesmo. Você viu que o Daniel sacou o que ia acontecer, deu uma seguradinha, deixou ele rodar e passou com tranquilidade. Mas o Galide foi menina. Ficou com o lado de fora, o Denis Navarro vem pra ganhar a posição. Com isso, o Denis Navarro vai subindo por ali pra ser o 13º. Eu não quero fazer maldição da cabine, né? Mas que fase, tá? Olha, tem um carro lento ali, o Petrobras lento. Será que é o Júlio ou será que é o Massa? Vamos ficar de olho ali, tem um carro lento, tá aí. Ih, que Felipe pena. Massa. Que pena o Felipe Massa aí. Parando, ritmo lento. Eu vou falar um negócio aqui que eu vou ser crucificado. Onde que parou o carro do Massa? Ficou lento? Pois é o mesmo ponto da pista ou não? Não, ele ficou lento ali tá, no bico tá de pato, mas tá chegando ali perto, tá, mas enfim. Olha a cara do Timo Glock aí, ó. Massa saindo, ele tá falando, puxa, não vou poder acelerar. Timo Glock que andou bem nos treinos, né? Andou super bem, chegou a andar na segunda posição no primeiro dia. Ele que agora tá livre pra comer uma feijoadinha, né? Vem aí, portanto, o Gabriel Casagrande. Já vem pra subida, já vem pelo café pra ganhar a reta aqui de Interlagos. Mais uma vitória que vai para o Paraná. Lá vem Gabriel Casagrande. Pode chamar o Macineiro. Pode aumentar a estante. Que o troféu é seu, Gabriel Casagrande. O campeão tá on, Gabriel Casagrande. Para a vibração da equipe Matheus Vogel. Gabriel Casagrande garante vitória no comecinho da temporada. O campeão tá on e olha essa disputa aí. César Ramos para cima do Pedro Cardoso. Vai cruzar na frente, tá com o puxa acionado ali o César Ramos, passa também o Atila Abreu.
passa o César Ramos para ser o 12º. E o Alan Kodair termina na 10ª posição. E o Albert Costa, campeão do GT Open, piloto espanhol, vai largar da pole position, vai dividir a primeira fila com o Jeroen Blekmolen. A maioria dessas pessoas a gente nunca viu correr junto, né? Essa que vai ser a parte interessante. Essa que vai ser a parte legal. Todos eles têm a gasolina no sangue, ô Vicarião. O troço aí vai ser pegado do mesmo jeito. Né? Os convidados vêm chegando. A luz vermelha está acesa, ela se apaga. A partir de agora tá valendo. É pé para baixo, é velocidade para cima. Aceleramos juntos com os convidados da Stock Car. E o Albert Costa vem aqui para garantir a primeira posição. Jeroen Blekmolen tenta por fora. Olha a mergulhada ali por dentro do Renan Guerra. Conhece bem o traçado, o Renan Guerra mergulhou por dentro, pode sair ali na 5ª posição, é o que acontece. É o que acontece. Não, o Renato Braga acaba de rodar ali no fundo. Renato Braga já rodou, quase complicou a vida por ali. Quem tenta se livrar da confusão é o Franco Girolami. Ou Girolami, se você preferir. Gabriel Bortoleto ali com o pneu raspando na fibra. Já tá levantando fumaça, tá aí o carro dele. Ele que forma a dupla com o Gaetano de Mauro. E olha o Gabriel Roube. Aí tem disputa de Gabriel de novo, né? Gabriel Roube com o Gabriel Bortoleto. Já vai abrir... Ih, rapaz, já tem gente de fora aí. O Renato Braga, que tinha rodado. O Vicária já tinha chamado a atenção. Vai o pessoal do resgate ali pro carro. É só a primeira volta de prova. Ganhou a posição do Denis Girani. E aí você vê completamente avaliado ali o carro 44 do Alan Hellmeister. E o Dudu ali pra cima dele. Dudu vai pra cima do Dudu Barrichello, pra cima do Alan Hellmeister. Eles vão lado a lado pela pista, tenta pegar uma carona por ali também, o Zezinho Muggiati. Tá colado na traseira ali o Zezinho. Eles passam completando volta. O Fabinho Fogaça também vem aqui, ó, pra duelar ali na posição com o Pietro Rimbano. Eles contornam bem ali a primeira perna do S, passam pela segunda perna, tem toque, tá rodando por ali o Dudu. Acertou o Kiko Porto. Kiko Porto ali já sai com a frente completamente avariada. Segue o jogo, segue a prova para Dudu Barrichello. Não tem parada, não. Segurou e teve um pouquinho de sorte. Vamos ver por outro ângulo aí, ó. O Dudu tava bem no meio. Quando ele veio, deu uma subida ali na bananinha, o Kiko Porto. Mas ajudou no caso, deu dois toquezinhos. Poderia ali. Poderia ter sido pior, podia, né? Podia ter sido bem pior. Podia ter sido pior. E ali atrás a gente via o Fran Rueda também chegando, conseguiu escapar. O Fran Rueda de um toque. Gente, vamos ver essa passagem aí. Porque o Enzo Elias vai para cima do Jeroen Blekmolen. Já vem com o push acionado, já ganha a posição por ali. E quem vem de trás também acelerando é o Marcel Miller. Já vem com o push também Marcel Miller para fazer a ultrapassagem para cima do belga Jeroen Blekmolen. E aí tá todo mundo socando o dedão no push, né, meu amigo? O Maxime Mollet ali na reta oposta. Vinha no duelo, a gente corta a imagem e traz você para ver o duelo do Marcel Miller com o Jeroen Blekmolen. Marçal por dentro, vamos ver. Vai ter a preferência aí o Marçal, né? E o Jeroen, do jeito que foi, segurou demais. É, ele segurou demais ali o Marçal. Com isso, o Jeroen toma a frente dele. E quem tá vindo por fora aqui em toda a traçada, toda a tangência, é o Renan Guerra. E, rapaz, Drugovich vem pra box. Aí a galera do Drugovich Brasil não curtiu essa. É uma pena, infelizmente. Largou no fundão, e tem essas coisas, né? Franco Girolami também, vai pra fora da pista o Franco. Foi ali na junção. É, comecinho da subida da junção, ó, tem imagem recuperada pra você. Sozinho. Totalmente sozinho. Portanto, deu ruim ali pro gringo, deu ruim pra o Franco Girolami. Fabinho Fogaça ali segurando no braço e olha só o Vitor Batista. E olha o que vai fazendo o Renan Guerra, colocou por dentro, vem disputando com o Vitor, tem o toque entre os dois, tem o bate-lata, frita pneu, Vitor Batista. Renan Guerra não entrega, o Vitor também não. Vem pra descida ali do mergulho, vem pra ficar um pouco na frente. Vem pra garantir posição, passa ali o Vitor Batista. Belíssima manobra do Vitor Batista. Uma briga sensacional entre eles. Né? Vamos ficar de olho no Gabriel Robert nessa confusão, porque os pontos dele influenciam no resultado final da prova no pódio. Então, temos que ficar de olho no Robert, no Drugovich. Olha que vai tentando aí na tela, hein? Drive-thru pro carro de número 70 do Fran Rueda, acionou o push na largada. E olha o que vem aí com Gabriel Roube. Ele parte ali sensacional para cima do Danilo Girani, tenta por fora. A parte de dentro fica aberta. O Girani domina a posição, dá tri-wide aqui na descida do S. Com o Vitor Batista, com o Renan Guerra, Gabriel Roube passa. Vai à frente o Vitor e o Renan. Vão batendo porta, vão trocando tinta. E fica ali um pouquinho mais atrás, mais conservador, o Denis Girani.
E olha lá atrás o que está acontecendo. Pedrinho Piquet deu uma passeada ali pelo S, praticamente ignorou a curva. Exatamente, para cima do companheiro do Gui Salas, que é o Rafinha Reis. Também um cara que guia muito, vem muito bem no TCR, né? O Rafinha Reis, olha a imagem recuperada, olha esse trio wide aí, ó. Pedro Piquet, Alan Helmeister e Rafinha Reis. Simplesmente sensacional esse trio wide. E o Vitor Batista vai se segurando, o Renan Guerra vai pro ataque. Tá linda essa disputa, enquanto isso lá na frente, o Alberto Costa já abre 2 segundos de vantagem pro Enzo Elias. A última volta dele foi 8 décimos mais veloz que a do segundo colocado. E olha quem já aparece aí, Gabriel Roube. Vem na disputa ali com o Marcel Miller. Já tá à frente, já ganha a posição, Gabriel Roube já vem para ser o 6º colocado de prova. Vai na escalada aí o Gabriel Roube. O que só mostra a qualidade técnica desse piloto gaúcho, novinho ainda. Exatamente, ele tem aí o Danilo Dirani logo ali à frente para tentar entrar no top 5 da prova. Lento pela pista, já não tem um farol ali no carro do... Olha a traseira ali também, já tá... Marcas da guerra, né? É, meu amigo. E ele vai por dentro ali, vai tentando trazer o carro pro box. Você tá vendo aí o tratamento no carro do Enzo Elias, o abastecimento vai sendo feito. E aí vai agora para troca de pneus, ou de pneu, um pneu só sendo trocado, e sai do box o Enzo Elias, e já vai saindo ali também o Augusto Farfus. Olha, Rubinho e Piquet, hein? Dudu e Pedro. Ah, deu gás antes da hora. E acertou o Albuquerque, que estava fazendo não tinha nada um corridão o piloto português. Felipe Albuquerque vinha ali pela 13ª posição, acaba tomando um toque. Tinha largado dos boxes o Felipe Albuquerque. Ih, rapaz, olha, o Dudu tá trazendo o carro do jeito que dá pro box aí, hein? É bom porque a gente não tem safety car, né? Ótimo, exatamente, mas olha como ficou avariado o carro. Ih, rapaz! O Alberto Costa foi pra grama, foi pro guarda-reio na saída de box. E aí tem um novo líder, você vê toda a vibração da Polimotor Sports ali da equipe Shell. E olha o que vai rolando aí com o Gabriel Roube. Ele vai pra cima, vai pra disputar na posição ali com o Augusto Farfus. É disputa de alto nível, vão brigando pela 3ª posição. E quem estava saindo dos boxes ali é o Pietro Fittipaldi, vai voltar entre os 10 primeiros também, olho no carro número 6. Tem boas disputas, vai saindo ali o Pietro, vai voltar exatamente em frente do Jeroen Blikmolen. Melhor desempenho do carro de Tony Canaan até agora. Para tentar chegar no Enzo Elias, e olha a tentativa de ultrapassagem aí do Felipe Albuquerque. O Portuga vai ali para cima do Rafael Reis, os dois batem porta. E o Felipe Albuquerque ganha a posição. Felipe Albuquerque, campeão do WEC, craque em Le Mans, ali duelando com o Rafinha Reis, campeão do TCR sul-americano. Ganhou a 19ª posição aí o Felipe Albuquerque. Duelando o Renan aqui por dentro. Meu, passou no salsichão e deu seco no Vitinho. Exatamente, mas os três conseguiram voltar e a galera que estava vindo atrás conseguiu escapar ali também, ó. O Arthur Leist... E Felipe Fraga para... Ih, olha aí, ó. Kiko Porto. Beto Monteiro fazendo escola, né? Seu companheiro Kiko Porto aí. É, esse carro, se vocês, quem reparou, ele tava cheio de fita, já tampando esse capô, né? Acabou. Que qualquer toquinho já arrebentou essas fitas. É, fazendo voltas em 1:42,2. Um décimo mais rápido que o Costa, enquanto o Farfus e o Roube virando 1:42,5. E olha que briga bacana aí do Arthur Leist com o Renan Guerra. Lembrando que o Renan agora tem que tentar ir o mais pra frente possível, né? Pra diminuir essa penalização, fazer com que esses 5 segundos de penalização tirem menos posições possíveis dele. Olha como defende o Arthur Leist. Já veio pela linha de dentro. Renan Guerra vai tentar agora aqui na freada pro mergulho. Tenta colocar mais por dentro. Esparrama o Arthur Leist. Ocupa um pouquinho do espaço ali o Renan Guerra. Aí já coloca por dentro para vir para a subida do Laranja. Linda manobra do Renan Guerra. Mas ainda não levou não, ó. O Leist está por dentro agora, tem a preferência, fica na frente o Arthur Leist. Linda defesa do Arthur Leist também. Vamos bater palma para essa moça, vamos bater palma para essa rapaziada aí, que eles merecem, estão dando show na pista. E você tá com a gente aqui no Stock Car Channel. Vai zerar o cronômetro nessa volta, hein? E aí a gente vai para a parte final. E aí vem ele para os últimos metros. Já passa ali pelo café. Já vem chegando o Enzo Elias para a entrada da reta. Já vai vendo a quadriculada. Já pode chamar o marceneiro. Já pode aumentar a estante, que a vitória na corrida 2
é sua, Enzo Elias! Garante a vitória o Enzo Elias com o Albert Costa na segunda posição. O Augusto Farfus está chegando ali para ser o terceiro colocado e a quarta posição vai ser do Gabriel Roube. O cara tá on mesmo, hein, Pingo? Tá aí, portanto, a festa do pódio. E acho que, não vou dizer que é a primeira vez, né, Pingo? Deixa eu dar uma passada rápida aqui, ver se eu acho minhas anotações aqui. Dos pódios, né? Que a gente teve até agora, eu acho que é o primeiro pódio que a gente não tem um estrangeiro no pódio. Nas corridas de duplas. Em todas as suas edições, é isso mesmo, né? Só que vai pintar aí, ó. Gabriel Casagrande, essa classificação do campeonato que é o que vale para a corrida. Casagrande somando os dois pontos da pole, 41. Daniel Serra, 32. Thiago Camilo, 31. Galide, 25. Ricardo Zonta, com 23. Kodair, com 22. Suzuki, 19. Marcos Gomes, 19. Júlio Campos, 18. Gaetano de Mauro, com 15 pontos. É a do duplas. Pingo, te vejo dia 19 e 20 de março em Goiânia. Tamo junto. Pra segunda etapa da Stock Pro Series. Valeu demais a sua participação junto com a gente. Valeu o seu comentário, o seu like e a sua participação aqui no Stock Car Channel. Goiânia é logo ali, 19 e 20 de março. A gente se encontra pra segunda etapa da temporada 2022 da Stock Pro Series. Seguimos acelerando juntos. Abraço, Chico Serra.